Sabe o que é ótimo no Toca da Coruja? É que durante os dias quentes, você vem e toma aquele chopp geladíssimo da Brahma, hein, João? O legítimo, esse eu garanto que é Brahma. Exatamente, para apreciar com moderação, assim como um bom vinho, rótulos nacionais importados para os dias mais frios também, certo? E sempre tem um na promoção. Então aproveita e venha com a família, com os amigos, pessoal do trabalho aqui durante a semana, final de semana, é sempre muito bom, Toca da Coruja. Agora vamos falar dos pratos, o parmegiana é divino, hein? Tem para um, para dois, para 10 pessoas. Verdadeiro molho de tomate italiano, o único filé da cidade que você corta com a colher, porque é filé mesmo. Só digo uma coisa, extremamente saboroso. Quer ver o que eu adoro aqui? Os lanches também. Vocês entregam, inclusive, né? Entregamos, temos mais de 200 tipos. Você escolhe o pão, você escolhe se é com tomate ou vinagrete. Entregamos na sua residência. Motoqueiro, com o maior carinho, chega na sua casa. 3434-3089. E claro, o famosíssimo bolinho de bacalhau. Não é bolinho de bacalhau, Du. É bacalhau de bolinho, porque só tem bacalhau. Verdadeiro gado das morruas. Esse parece que você está em Portugal. Tá vendo quantas delícias? Isso porque a gente não falou ainda das sobremesas também. Tem o pudim da vovó, sorvete da Kibon e aquele café que só tem na Toca da Coruja. É exclusivo. E tem muitos outros pratos, lanches, tudo aqui é muito bom. Fora o atendimento, a simpatia do pessoal todo, aqui é top demais. Estacionamento gratuito em qual endereço, João? Avenida Independência, 2853. Então convido o pessoal. Vem pra Toca, você também. Vem!